Fala galera, beleza? Eu sou o Nicolas, chegando na área de hoje. Vou mostrar pra você a geladeira. Vou tirar aqui o flash. Tira o flash porque a gente tá ali com a roupa do Oi. Ele virou a Oi agora, né, gente? Olha. Galera, que deseja? Tá bom. Galera, vou mostrar pra você o meu freezer. Aqui eu deixei médio aqui. Deixei embaixo do médio. Aqui tem esse galho que tá. Eu vou tirar esse meu freezer. Olha. Ali são os pão de queijo. Coisas. Se não tiver gelado, eu estou tentando de ela. Eu acho que comprar ela no Lux. Eu tenho que tratar ali. Vou fechar o congelador. Só pra ter que esperar as 10 minutos pra abrir. Peraí, gente. Pra abrir. Eu vou pegar aqui, peraí. Muito bem, eu sou o Lucas. Roda, filho. Eu vou tomar. Eu vou dar uma pausa aqui no vídeo, porque eu vou voltar aí. Botei gente aqui pro vídeo retornando. Já botei, tava bebendo água. Eu coloquei vocês aqui dentro. Aqui essa luzinha de desligar e desligar aqui. E a desligar aqui a parte refrigerante tá quase acabando. Tá? Você nesse botão, olha. Olha. Ela. Tá quente aqui. Aqui está frio. Aqui o filtro no filtro vai estar até aqui. Os ovos. Aqui é a instrução do ajuste. Tá? Olha aqui. Galera. Aqui é meu espaço. Tô indo. Tchau, gente. Até logo.